O canal Ferros em Foco, agora o YouTube, agradece aos vereadores ferrenses, em especial ao vereador Elcinho, autor da homenagem sob forma de moção de aplausos ao canal do YouTube Ferros em Foco. E aproveitamos também para reforçar a nossa satisfação a todos os inscritos e não inscritos que contribuíram para o crescimento do canal, contabilizando mais de 1.500 inscritos e 120 mil visualizações distribuídas entre os 44 vídeos disponíveis para você maratonar e viajar sem sair do conforto de seus lares. Ações como esta é que nos fortalece para continuarmos nosso trabalho. E aproveitando a oportunidade, se você ainda não é inscrito, dê essa força. Muito obrigado a todos. Número 016 de 2022. Excelentíssima Senhora Presidente da Câmara Municipal de Fez, Estado de Minas Gerais. O vereador que se subscreve, em respeitosamente honrosa presença de Vossa Excelência, com fundamento no artigo 118 do Regimento Interno dessa Igreja Casa Legislativa. Solicitar que seja levada à apreciação do plenário a presente moção nos seguintes termos. Moção de aplausos ao senhor Amarildo Assunção Gonçalves pela criação do canal Ferros em Foco, uma divulgação de diversos pontos da nossa cidade, bem como de outras localidades, com lindas imagens e locais que possuem grande potencial turístico, sendo muitos deles poucos conhecidos pela população. Com essas lindas divulgações, conquistou mais de 1.000 inscritos em seu canal. Dessa forma, solicita aos nobres pares apoio para a aprovação da presente moção, oportunidade que requeremos que seja dado conhecimento ao homenageado. Câmara Municipal de Ferros, 9 de maio de 2022. Vereador José Elcio Silva. Comentários? Sim. Para quem não sabe, a Marilda Elcio Suca. E a gente fica muito feliz e satisfeito, igual eu tive no Rio, tive em São Paulo esses dias atrás aí. E a gente chega lá, pessoas mostram, ó, rapaz, você é dessa terra aqui, ó, o rapaz aqui está mostrando aqui nos meios, né, das redes sociais aqui. Então é uma coisa que abrange não só o nosso, está dentro do nosso estado, como já chegou a fora do estado. Então meus parabéns ao Suzuka pela iniciativa e por mostrar tanta imagem linda, porque a gente surpreende quando a gente vê o município da gente de cima para baixo. Se me permite uma parte, José Elcio, eu queria te parabenizar pela moção, tá? Obrigado. Parabéns, você descobriu aí lá no fundinho. Ele tá de parabéns mesmo, o trabalho dele é muito bom. E só uma colocaçãozinha, o Ferros em Foco agora virou o YouTube. É porque ele mudou o nome do canal. Agora o Ferros, foi essa semana que ele trocou, né? Agora o Ferros em Foco virou o YouTube, quem quiser seguir lá. E o canal é bem bacana e parabéns pela indicação aí, vereador. Parabéns ao nosso ferrense que... em vez de jogar o tempo dele, às vezes, para o escanteio, está fazendo um grande trabalho. Sim.